Galera, bom dia. A gente tá falando com vocês, é o Rony Louco do canal Das Caçadas. Bem, rapaziada, o meu áudio me traiu aí, cara. Fiquei sem áudio, somente com a imagem. Mas enfim, início de caçada, hoje é dia 10 de dezembro de 2023. 5h15 da manhã, tô chegando na feira aí pra gravar o vídeo amado de vocês aí, beleza? Galera, é o seguinte, ó. Eu estacionei o carro atrás da feira. Essa aqui é a feira de legumes, tá? Aqui é a feira de legumes, tá? O pessoal tá instalando as coisas ainda. Então, pra vocês verem como é que eu cheguei cedo aí. Tranquilo? Pra quem não sabe a rua, pode botar no Google aí se quiser achar, ó. Rua Senador Alencar, aí, ó. Rua Senador Alencar. Pô, nem sei. Olha o Dino Gás aí. Dinossauro do Gás. Tá bom? Então tá aí, ó. Rapaz, eu trabalhei a noite toda sem chuva. Sem chuva. E tá começando a chover quando eu chego na feira. Caraca! Galera, vocês estão assistindo esse vídeo domingo, à tarde, pra noite. E foi gravado de manhã cedo, né? Todo esse material que você tá assistindo, muitos deles, muitas fotos, estão no grupo de WhatsApp, em tempo real. Se você quiser ver e encomendar alguma coisa comigo, daqui da feira, é possível. Primeiro link na descrição, primeiro link e o primeiro comentário fixado. O grupo de WhatsApp aberto para todo mundo. Lá não tem sacanagem, não tem nada, não tem discussão de política, nada disso. Lá é só vendas e artigos de games daqui da feira. Se você quiser participar, beleza? Primeiro link na descrição. Ó, chegamos na feira do chão agora, hein? É o que interessa, vambora! Tá aí, a parte do chão, ó. Chegamos. Gravando pra vocês se situarem, ó. Aqui eu vim dessa rua aqui. Cada jogo desse aqui tá saindo a quanto aí? 30. Tá, beleza. Aí, pessoal, tudo jogo original, ó. Call of Duty, Ghost. Olha que videogame engraçado. Caraca, que loucura, meu irmão. Um cartão de memória. Esse eu nunca vi, cara. Na moral. 8 bits, 16 bits. Videogame diferente, cara. Isso aqui, cara, deve ser... Ó, tem saída... Tem saída a ver... Deve ser Nintendinho. Rapaziada, deixa nos comentários aí que não vai dar tempo de eu consultar, mas ele é 8 bits e 16 bits. É 100, né, que tu quer, né? Tu testou ele em casa? Tem vídeo? Não. Cara, esse aqui eu fiquei interessado só de curiosidade, irmão. Tem cartão SD. Isso aí. Cada controle de R$50 no estado, tá? Rapaziada, o Nintendo Wii completinho. E os Xbox? Xbox? Xbox tá. O Xbox aqui. Estão inteiros, hein, cara? O outro deu imagem, pelo menos? Não, um só liga pra verde e liga. Ah. O outro nem liga. Beleza. Pra mim que é as fontes, cara. Pode ser fonte também, né? Mas tu tem três aí, ó. Mas não é original. Não, essa não é não. Não, mas essa aqui é de Wii. Ah, é. Tem que ver. Se for de dois pinos, é outro videogame, é. Os controlinhos, ó. Os controlinhos aí, rapaziada. Tá vendendo no estado, tá? 50 cada um. No estado.
Isso aí é o que ele tem. Vamos continuar a nossa caçada aí, beleza? Rádios, rádios, caixa de som. Tem vitrola hoje não, né? Não, não, eu tenho vitrola. Eu tô querendo trocar minha vitrola por uma melhor. A minha é Philips, eu não gosto mais. Aí eu tô querendo comprar uma aqui na feira, uma melhorzinha. Não, a minha é um pouco mais antiga, aquela 3 em 1 com fita cassete, com som. É, mas a minha não tô gostando muito não. Valeu, valeu. Ali estão no estado, o videogame ali? Só carcaça? E esses aqui tão bons? GameCube já foi? Tô chegando tarde. Tem que começar a madrugar aí. Eu tenho um GameCube desse prata. Tenho lá. Sai quanto o controle? Sem teste, né? Sem, já com o memory card? É, ele vai com o memory card, 100 reais. Sem prata. É. Tem um PlayStation 1 aqui também, rapaziada. Bonitinho aqui, ó. Atari tem bastante, acha bastante na feira. A câmera de... Gama... É, eu vou bagunçar muito ali, deixa, tá tranquilo. As fitinhas paralelas, ó, Wesley Mania. Paralelinha, tem Atari, né? Como eu mostrei pra vocês. Tem brinquedo pra caramba na barraca dele. Ali é só carcaça, né? É bom pra quem conserta também, né? Ah, esse Xbox aqui, pessoal. Ah, é bonito, hein, mano? Esse daí também tá na 70 reais. 70? Vai com a fonte? Não. Não, né? 70 reais, ó. Mortal Kombat X. Placa-mãe pra caramba. A chuva atrapalha também um pouquinho. O pessoal tá chegando ainda. Vai afastando alguns vendedores. Vamos ver se vai valer a pena aí a caçada de hoje. Gosta de caçada? Deixa aquele like e se inscreva no canal aí, beleza? Pra fortalecer. Sério mesmo, rapaziada. Precisamos de ajuda de vocês. Pra gente continuar aí. Então deixa o like. Deixa o like agora pra você não esquecer. Tem muita coisa pra mostrar pra vocês aí, tá bom? Lembrando que os conteúdos extras vão pro clube de membros, tá? Você que é membro do canal, que tá assistindo, você assiste a todos os conteúdos aí do canal, beleza? Os conteúdos extras, os cortes que não cabem no vídeo principal. Se você quiser virar membro, R$ 2,99. Aí você tem acesso a outros conteúdos aí, beleza? Tamo junto, rapaziada. É isso aí, ó. Vamos atrás das raridades. E aí, meu querido, bom dia. Fita do Mr. M, cara. É. Fita do Mr. M. Rapaz, esse aqui fez estrago na época, hein? Eu me lembro muito bem. Eu acho que ele tá vivo, mas tá velho, né? Não, tá vivo, mas tá voltando ele. Tá voltando agora? Mr. M, o Mágico Mascarado, ó, volume 3, 2 e 1. Mr. M, você realmente sabe o que está fazendo? Ainda não foi desta vez, príncipe negro dos magníficos sortilégios. Porra! Da... Como é que chama? Guerra do Século, é das Torres Gêmeas. E da... A Xuxa e os Duendes, isso aí. Raridade na feira. Esse aqui é o antigo StarTAC? Eu falei StarTAC, eu nem sei se isso aqui é StarTAC. Não, o StarTAC era outro modelo. O modelo de flip que a gente falava. Ele liga, cara? Ih, rapaz, liga mesmo aí. Olha que nostalgia, meu irmão. Anos 90, né? Anos 90, é. 90, finalzinho de 90. Isso. É, mais ou menos. Rapaz, e ó. Isso aqui era muita onda, hein, meu irmão? Celular hoje em dia tem tudo. Tu filma, faz café. Mas na época a gente só queria ligar, né?
Era onda tirar. É, pô, era onda você ligar pra outra pessoa. Eu tava do lado e até peso. Pode ligar aí. Deixa eu desligar aqui com o carro, pode deixar, pode deixar. Não, deixa eu desligar aqui, faço questão. Olha só aí, pessoal, isso aqui é raridade, hein? Vai com carregadorzinho, né? Tu tá pedindo quanto aí nessa parada? 200 reais, ó. Isso aqui é coisa de coleção. Tem gente que coleciona celular, né, cara? Tu vende bastante celular aqui, essas coisas? Ah, pode ter, entendeu? Bem, clareou, rapaziada. Clareou, tá nublado, mas ó. Clareou, ó, a galera tá chegando. Os vendedores estão chegando. Cada um traz suas coisas, ó. É um pouco de tudo na feira, feira do rolo. Vamos lá, vamos olhar as coisas. Vamos atrás de videogame. Tem aqui um ferrorama. Um antigo ferrorama. Um dos modelos de ferrorama. Alguns rádios, tem bastante aqui. Não vamos focar muito em rádio não, vamos procurar outras coisas. Livros de Harry Potter. Gosta de Harry Potter? Aí, ó. Coleção completa de Harry Potter, meu irmão. Prisioneiro de Azkaban, Pedra Filosofal. Você gosta de Harry Potter? Eu não curto não. Coleção completa. Cálice de Fogo. Harry Potter tá em alta aí, tem até o jogo, né? O jogo é maneiro, cara. Tá aí, ó. Disponível na... Não, mas tu tá vendo ele funcionando ou sem funcionar? Tem preço? Qual o preço dele? 20 reais pra mostrar. 20, né? Tá. Tem 20 também que chegou também, não deixei não, mas o empreendedor achei que tá bom porque é novo, entendeu? Entendi. O PLzinho, ó, pessoal, ó. Memory card. Memory card bom, KNUP, essa marca. Muito boa. Ó, pessoal, ele tem aqui PlayStation 2, ó. Controlezinho. Esses controles tu testou? Não, vai tudo no estado. Tá carregando. Qual o valor de cada um? 30. 30. É, tá ligando. Cabinho RJ, PlayStation 2. Ó. Aí, pessoal, um preço legal, né? Bem, galera, acabei pegando esses dois controles aí, ó. Eu acho que são originais. Tá, peguei os dois aí. Vou testar, ó. Eu peguei, sabe o que eu peguei também? Ó, coisa aqui. Estão acendendo, ó. Os dois, ó. Paguei 50 em cada. 50 não. 50 nos dois. Vambora. Testar em casa. Vai testar? Deixa eu ver só o estado dele aqui. Mostrar pra galera. Nintendo Wii, rapaziada. Novinho. Deixa eu ver se ele é desbloqueado. Não é. É, tá aí. Novinho. É 200 que tu quer, né? É. Tá tudo completo. Ele tá no... Aí. 200 reais o Nintendo Wii. Sensorzinho, tá tudo fonte. Só tem isso de game aqui? Hoje? Cadê? Vou lá olhar o 64 lá. A barraca dele aí. As coisinhas. Vamos olhar o 64. Que é isso aqui, mano? Vibromassagem? Ih, caralho. Ah, tá. Aquela parada de massagem nas costas. Arno. Bem, vocês ouviram ali, né? E tem um 64 perdido aqui na feira. Tá funcionando, tá? Tá funcionando? Sério? Vou olhar aí agora. Rapaz, testou o Nintendo Wii. Vamos olhar o Nintendo Wii. Tem um jogo aí dentro, cara? Original. Pô, cadê o joguinho? Conseguiu testar, hein, cara? Aqui o... Em terra de cego, quem tem um olho é rei. Ele abriu, ele cuspiu pra fora, ele não tá cuspindo mais. Aperta aí o eject, tem que sair o jogo. É. Ih, rapaz. Peraí. Ele tá ligado. Peraí, deixa eu desligar ele. Peraí, desligar. Liguei, agora aperta aí o eject aí.
É, eu acho que o botãozinho que tá... Ih, o botão tá ruim. Não, mas ele abriu, funcionou, ele tá agarrado. Não, tudo bem, tudo bem. Quanto puxou o CD? Quando saiu o CD, tu não puxou pra ver o... Puxei, eu coloquei de volta, né? Não viu qual era o jogo, não? Vi. Ah, pô, qual o jogo? Tem que falar, pô. Dependendo. É, vai pra frente. Tá bem? Aí fica vermelho, né? Cadê a outra fita dele? É. Ah, tá. Aí o controlinho, tem os joguinhos aí, ó. Master System. Funcionando. Esse tá novo, hein, cara. Caramba. Funcionando, tem até vídeo dele. Esse aqui tu não chegou a gravar, não, né? Não, não. Só porque só testei no cabo mesmo. E esse aqui não tá legal, né? Pelos botões aqui, ó. Phantom System. Essa fita aqui. Essa? Isso. Ela tá um pouquinho dá estranho. 60 nela. Isso aí tu limpa. Ela tem que abrir ela e limpar, né? É, tem que limpar. Isso aí funciona. Mario Tennis de Game Boy. Isso aí é transparente. Aqueles jogos ali, o jogo tá ali dentro ali? Tá. Pô. Aqui, ó. Cara, tem memory card, Ju. É, pô. Olha a mídia. Só limpar ele. Só limpar. O outro também tá ali? O outro tem memory card junto? Sabe? Não, o outro não tem. Tem não, né? Aí galera, Xbox do Batman do estado. Maneiro, né? O segundo que eu encontro aqui. Customizado. Sem teste, né, rapaziada? Ah, é que eu tinha dois controles aí, botão, saiu. Meteu o pé. Vendeu já? Ah, é controle novo, é? Controle bom. Oi? O senhor tá vendendo? É seu aqui? Tá pedindo quanto aí hoje, mano? Cada fita? Não, é. Cada fita? 120. 120? R$120. R$120, Pokémon também. Mario. Só aqui dá quase 1.000 então, pô. Mas o que é isso que está aparecendo aqui no meu computador? Eu não acredito, né? R$1.000, pô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 880 aqui. Rapaz, não fica, rapaz. Porra. Aparelho aí. Chegou a testar, cara, em casa? Chegou a testar ou não? Vai do jeito que tá aí, né? Dá do jeito que tá aí. Beleza. Sem teste, rapaziada. Paradinha na caçada aqui, só pra lembrar vocês a deixar aquele comentário se você tá gostando do vídeo de caçada. Tem bastante coisa na feira, né? Muito legal. É muito legal você garimpar atrás de games e outras coisas, outras raridades também, né? Quero pedir pra vocês deixar o like agora. Se inscreva no canal ou deixa um comentário também importante aí, o que você tá achando da feira. Beleza? Deixa um bonequinho, o que você conseguir, porque é o momento do engajamento. Eu preciso disso para poder continuar fazendo os vídeos de caçada, beleza? Porque senão o YouTube não recomenda o vídeo. E ele também não sabe se você está gostando do conteúdo. Então, quero pedir para vocês um like nesse momento, beleza? Lembrando que eu também tô gravando conteúdos exclusivos aqui para a galera que é membro do canal. Tá? Tem conteúdo aqui que vai direto para os membros do canal. Tranquilo? Se você quiser participar também do grupo de WhatsApp e ver conteúdos exclusivos das caçadas, é só apertar esse botãozinho azul que você me ajuda demais. R$2,99 por mês, tudo bem? É isso aí, rapaziada. Vamos continuar que tem mais coisa para mostrar para vocês aí. Vamos lá. Bem, acabei de tomar meu café, meu pastelzinho. Vamos dar mais uma olhadinha na feira. Agora é o momento do retorno. Eu já passei por aqui, mas vou retornar. Vou dar mais uma olhada na feira. Vamos lá, vamos lá. Até macaco de carro. Thank you.
Rapaziada, se liga nas nuvens pretas aí que tá acontecendo. Que estão se formando aqui na feira, mano. Eu vou é cair fora daqui a pouco. Vai cair uma chuva forte. Vamos lá. Mas tem mais coisa pra mostrar ainda. Dá uma olhadinha na feira. Toca aí, toca aí, toca aí, toca aí. Toca aí. Olha o ritmo do coroa. É, tá no ritmo certinho. Qual é a música que você quer? Pô, toca um Tim Maia aí. Tim Maia. Me dê motivo. Me dê motivo. Sai. Não veja a hora de te perder. É um pouquinho mais rápido, mas tá tranquilo. Viu o cerealzinho? Aí, galera. Pistola de turbo. Top game. Falei turbo game? Não, é top game. Cereal batendo, o pessoal fala. No plástico. É. Usaram poucas vezes, com certeza. É. Só fazer um berçozinho aqui. É, tem que fazer isso que eu ia falar. Só tá faltando o berço. Eu não tive legal, tempo, hein? Cara. Não tive tempo. Isso aí a pessoa que pega, faz. Isso aí, galera. Já estamos, já tô voltando pra casa. Tô aqui na Avenida Brasil. Espero que vocês tenham curtido a caçada. Tô indo embora descansar um pouco. Tô um pouco cansado. Vocês viram o que eu peguei aí? Peguei apenas dois controles originais de PlayStation 3. Um preço barato. É, vamos ver se vai estar funcionando. Depois eu testo aí. Valeu? Tinha bastante coisa na feira, vocês viram, né? A feira recheada, feira de São Cristóvão. Eu não consegui filmar tudo, porque é realmente impossível filmar tudo. Muita gente aí viu os conteúdos extras. Se você quiser participar, seja membro. R$2,99 me ajuda demais. R$2,99 por mês. É, não é muita coisa, né? Eu sei que muita gente não pode assinar, mas muita gente pode. Então, financie o canal. A gente está precisando, beleza? E você tem direito a entrar no grupo de WhatsApp somente para membros, que lá eu faço sorteios, faço bastante coisa, né? Você tem contato comigo diretamente aí e com os outros amigos que são membros há muito tempo. E você também, sendo membro, você tem acortes exclusivos que não foram ao ar nesse vídeo que você acabou de ver. Então você tem acesso a bastante coisa. Conteúdos que eu faço com muito carinho para quem é membro do canal. Beleza? É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Um abraço do Rony Louco. Tamo junto. Até a próxima caçada aí. Fiquem ligados no canal. Tamo junto. Ótimo domingo para vocês, pra gente. E é isso aí, pessoal. Um abraço. Fui.